Ceará venceu Londrina aqui no PV por 3-1. Vitória importante nessa retomada do Ceará nessa Série B, que agora vai para duas partidas fora de casa. Mas desde que o Mancini chegou, fez o que tinha que fazer. A tarefa de casa está paga. O Ceará faz 6 pontos nas duas partidas que teve contra Criciúma e Londrina. O jogo de dois tempos distintos. Primeiro de um domínio amplo do Ceará, tanto de intensidade, tanto na parte física, quanto na parte técnica, quanto na parte tática. Um Ceará senhor do jogo, até toma um gol de pênalti, é verdade, mas é muito mais uma fatalidade de uma tentativa de corte do Barleta do que uma construção do Londrina, que só chegou mesmo assim tocando a bola, construindo jogadas, uma vez aos 48, num cruzamento que o Igor Leite acabou finalizando e o Bruno Ferreira acabou defendendo. No mais, de novo o Ceará fazendo um gol logo no começo, o Eric fazendo um gol após um cruzamento de escanteio, no segundo pau, bem posicionado, um gol que já dava uma confiança a um time que estava em cima, que marcava alto, que obrigava o Londrina a estourar a bola, e aí depois foi um time que continuou marcando alto até mais ou menos os 35 minutos, com muita intensidade. Jean Carlos e Guilherme Castilho, dois caras que correram pra caramba, fizeram aquele área a área, né, jogando de uma área para outra, tanto na recomposição defensiva, quanto também marcando alto, tirando espaço e participando das jogadas ofensivas, das jogadas de construções. Barleta e Eric sendo acionados. Acho que hoje o Eric voltou a ser um cara decisivo, porque além do primeiro gol, é dele o cruzamento que sai a cabeçada do Panhussá, e é dele também que sai o cruzamento do terceiro gol, que acaba sendo feito pelo Léo Santos. Então, duas jogadas de cruzamento, duas jogadas de bola na área. Tiveram outras oportunidades, o próprio Barleta teve chance, Eric teve chance também. O Nicolas perdeu um rebote depois que o goleiro Neneca acabou espalmando um chute do Caxilha, acabou perdendo o gol. No primeiro tempo foi um Ceará muito incisivo, muito impetuoso ali, né, de ser muito determinado. E acho que foi o que ficou faltando no segundo tempo. Eu consigo detectar, ou eu penso que eu consigo detectar, um pouco de cansaço. Acho que o Ceará cansou no segundo tempo, marcou muito, pegou muito alto, o nível de intensidade do jogo acabou diminuindo, e por conta disso o Londrina, meio até sem tanto compromisso, sem tanta obrigação, acabou tendo um segundo tempo mais fluido, criou algumas oportunidades. Bruno Ferreira fez defesas, o Ceará errou muito passe, muitos erros de passe mesmo, errou na saída de bola, um problema que tinha acontecido no começo dessa Série B, voltou a acontecer. Sorte que acabou não sendo punido com o gol, que poderia ter causado o jogo, deixado o jogo um pouco mais tenso nessa reta final. 3-1, vantagem de 2 gols foi sustentada, e o Ceará sai do PV, como eu falei no começo, com a sensação de dever cumprido com os 6 pontos conquistados. Agora vem 2 partidas fora, é preciso manter aquela pegada do primeiro tempo, mas controlar, dosar bem a questão física, porque são equipes que vão obrigar o Ceará a se desgastar mais, principalmente na recomposição. Destaco a partida do Eric, como eu já falei, Léo Santos foi muito bem, acho que é um cara que o Mancini conseguiu encontrar, que dá uma sustentação, que participa também do jogo, se posiciona bem. Acho que o Castilho também, enquanto teve fôlego, ajudou pra caramba. É um cara muito voluntarioso, às vezes até se atrapalha um pouco nesse ímpeto de querer ajudar. Destaco, obviamente, o gol do Thiago Panhussá, talvez um dos caras que a gente mais criticou ao longo do ano. E é um cara que veio hoje, substituiu o Luiz e fez gol. E o Bruno Ferreira, não tem como a gente não destacar, porque no momento capital ele foi decisivo para o Ceará acabar não tomando gol. Esse é o comentário do jogo, esse é o resumo, deixa aí também tua opinião, quero saber. Grande abraço!